Prepare o seu coração pras coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não me agradar. Estamos aqui com o futuro deputado, não, mano. Não quero ser nada, não, nem vereador, nem prefeito, nada. Não, espera aí, vamos começar tudo de novo. Estamos aqui com o futuro advogado brilhante, causítico, Beto. Beto, como é que é? Você pretende mesmo exercer ou vai fazer concurso para delegado? Quero advogar e fazer concurso também. Advogar e fazer concurso. Qual vai ser a sua área? Vai escolher que penal. Área? Vixe, Maia, tu é doido, mas só os bichos perigosos mesmo, é? Isso aí. Ah, tá certo. Um Paulo Quezado, o futuro Paulo Quezado, né? Deus quiser. Tá certo. Então, Beto, rapaz, você sabe que você é admirado como assessor, né, rapaz? Você é considerado, é respeitado, o pessoal gosta muito, não? Eu quero ser admirado futuramente como advogado. Tá certo, tá certo. Continuar ajudando o povo. Tá certo. É mesmo, você vai fazer uma advocacia popular? As duas escolas, particular e beneficente.